oficial de conversa. Sala de mísseis, almirante Nelson. Respondam rápido. Sala das máquinas. Quem fechou esse porta-lock? Respondam-me. Brasil apresenta Viagem ao Fundo do Mar, estrelando Richard Basehart e David Hudson. Versão brasileira AIC, São Paulo. A Vigília da Morte. Aqui é o SSRN Civil chamando. SSRN Civil ao Centro de Comunicações. Esta é uma emergência, respondam. Esta é uma emergência, por que não respondem? Responda-me. Atenção para o conversa. Senhor almirante. Chefe Shark, que diabos está fazendo aqui? Esperando o senhor como ordenado, almirante. Oh, como ordenado? E quem ordenou? O senhor. Ouça, eu não dei nenhuma ordem. Com mil perdões, almirante, mas o senhor deu. Mandou me apresentar aqui às 21 horas em ponto e esperar o senhor. E estou esperando há quase duas horas. E o pessoal? Todos de folga, como mandou. Todos eles? Sim, senhor. Foi o que ordenou, não foi? Sim, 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 é claro. Desculpe, almirante, mas há algo errado. Eu não sei, chefe. Não, não, é claro que não. Então,
O resto da turma está de licença, exceto você, chefe. Sim, senhor. Todo mundo menos eu e o capitão Crane. Crane. Onde está o capitão Crane? Eu não sei, senhor. Mas deve saber, ele está a bordo da nave, não é? Eu não ouvi, eu não vi ninguém até o senhor aparecer. Dê-me sua arma. Minha arma, senhor? Dê-me aqui. Eu não estou armado. Então entregue-me a chave do armário. Mas, senhor, eu... Vamos, vamos, vamos. Onde estão as armas? É o que estou querendo dizer, almirante. Ordenou que removessem todas as armas desta nave. Eu jamais dei tal ordem. Temos armas lá no armário da sala de controles. Nós pegaremos lá. Venha comigo. Sharkey. Eu disse venha comigo. Está fazendo? É o que eu gostaria de saber, isto é, suponhamos que o capitão esteja a bordo. Para que deseja uma arma? Porque eu preciso de uma. Opõe-se a minhas ordens. Não, senhor. Então vamos. O que foi isso? Parecia uma porta. Veio deste lado. Crane. Tem que ser. Ninguém mais está a bordo. Espere. Eu vou conseguir uma arma. Se for Crane, não lhe diga onde estou, entendeu? Não lhe diga. Sim, senhor. Encontre-me na sala de controles. Fazendo a bordo. Só obedecendo ordens. Ordens de quem? Do almirante Nelson. Eu logo vi. Você trabalha para ele, não é? Acho que todos trabalhamos, não é? Eu não. Ouça, capitão. Se tem suas diferenças com o almirante, eu acho que podem resolver isso calmamente, não é? Eu ainda não concluí o que você faz aqui no barco. Eu também não. Onde está ele? Eu não sei dizer, senhor. Então você já passou para o lado dele, certo? Não é isso. Ouça, capitão. Tudo o que sei é que está caçando o almirante e tem uma arma. Por quê? Por quê? Tenho que encontrá-lo e matá-lo. Matar o almirante? Acredite, eu não quero isso. Mas não há outro jeito. Mas, por Deus, do que o senhor está falando? Você não compreende? Eu preciso, antes que ele me mate. Senhor, eu não vou permitir. Não pode me impedir.
chefe. Almirante. Eu preciso achar um meio de tirá-lo deste barco, senhor. Você viu Crane? Onde está ele? Não importa, temos de achar um meio. Onde está ele? Em algum lugar lá embaixo. Senhor, ele tem uma arma. Ah, uma arma. Eu logo vi. Ele não pode fazer nada com ela se sair do barco e ir para as docas. Venha. Não podemos sair. Estou cansado e fecharam as saídas. Nós forçaremos o portal, senhor. Trabalhando juntos, conseguiremos. Vamos. Almirante. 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 Aqui é Crane. De onde vem isso, senhor? É impossível dizer. Ele pode estar em qualquer lugar desta nave. Eu sei que pode me ouvir. Não quer responder? Não responda, senhor. Estou ouvindo. Ótimo. Quero que saiba que estou armado. Isso não me surpreende. É a única arma a bordo. Eu vou matá-lo. Onde você está ali? Onde você está? Quantas provas mais necessita, senhor? Quer me deixar tentar tirá-lo deste barco? Vamos, por favor. O armário da sala de mísseis. Tenho certeza que há armas lá e muitas... Almirante, quer me dar atenção? Já ouvi demais. Vou procurar uma arma. Está me ouvindo? Ah, é você. Olha, tenha calma. Eu vou curar esse ombro. Pode levantar? Sim, eu acho que sim. Calma agora, senhor. Se nós chegarmos lá em cima, sairemos pelo Congress. Não. Uma arma. Preciso de uma. Oh, sim, sim, sim. Uma arma. Depois que desembarcarmos, está bem? Já. Boa noite, cavaleiros. Foram tomadas todas as providências para zarparmos. Estamos agora nos fazendo ao mar. Essa voz de quem é? São os motores. Estamos nos movendo. Foi o Crane. Temos que impedi-lo. Thank you.
preciso tirar essa bala, senhor. Vai doer. Eu sei. Prossiga. Agora vamos pôr esse braço na tipoia. Esqueça a tipoia. Vou manter esse braço quieto para poder sarar. É preciso colocá-lo na tipoia. Eu disse não. Assim serei um bom alvo. Olha, almirante, nós temos que parar com a brincadeira. Hein? Preciso desembarcá-lo agora mesmo. Não podemos sair do barco. Estamos no mar, chefe. Crane. Crane fez isso. Foi ele. E por quê? Para quê? Eu não sei para quê. Ouça, chefe, ele pretende matar-me. Oh, Deus, eu devo estar ficando louco. Nada mais faz sentido aqui. O que está vendo agora? Ora, não se preocupe, chefe. Logo estará findo. De um modo ou de outro. Agora, cavaleiros, se ficarem junto a seus postos, iniciaremos o mergulho. Nós vamos emergir a 30 metros. Estamos agora a 30 metros. Boa navegabilidade. Já é permitido voar. De quem é essa voz de mulher? Quem é ela? Ninguém. É o novo sistema de comando em fita. Do que você está falando? Ora, o senhor sabe. Em vez de sinos e gritos, temos uma voz bem sexy. Alguém em Washington acha que assim atrai mais a atenção dos homens. A nova fita, senhor, não se lembra? Colocamos apenas há 2 dias atrás. Ah, e suponho que eu dei as ordens para isso. Sim, senhor. Ah, desculpe, devo ter esquecido. Todas as manobras de mergulho foram executadas. Agora prosseguiremos com marcha normal à frente. Já sei. Podemos sair do subvoador, mas temos que correr. Ah, eu vou acertar com o Crane primeiro. Escute. Quando desembarcarmos, poderá fazer o que quiser, mas agora preciso tirá-lo do submarino. Vamos! Não, não! Desculpe, senhor. Pode prender-me depois. No momento, eu tenho que tirá-lo daqui. Eu sei. Thank you.
Tenho um aviso para a cabine do subvoador. Por favor, queiram não tocar nos controles. Vejam que os controles foram ligados para explodir quando em contato. Não é possível lançar o subvoador a esta altura. Eu repito, não toquem nos controles. Devem evacuar a cabine imediatamente. Obrigada. Pense nesses controles. Estamos em direção automática. Crane preparou a explosão no subvoador para matar-me. Almirante, ele deve ter ouvido o aviso pelo rádio. Já sabe onde está e virá atrás do senhor. Eu sei. E preciso estar pronto para ele. Tentei dizer-lhe, exceto a dele, não existe arma neste barco. Nada. Eu sei onde há uma. Onde? No cofre em minha cabine. Nelson é seu inimigo. Ele vem vindo para matá-lo. Deve matá-lo primeiro. Prepare-se, capitão. Mate-o primeiro ou então o senhor mesmo morrerá. Sensores indicam a presença de uma arma automática carregada na cabine do almirante. Almirante, o que houve? Matou! Por quê? Por que atirou nele? Hã? Não precisava matá-lo. Teríamos achado um meio de resolver tudo, mas não. Estava maluco para atirar, não é? Não é! Foi preciso, você não entende isso? Tudo que entendo é que eram amigos. E matou-o. Eu só espero que o condenem por isso. Foi legítima defesa. Como? Ele não tinha nada. Nem armas, nem nada com que se defender. Não poderão me condenar. Oh, senhor, mas vão tentar. Depois é que eu quero ver. Muito bem. Agora dê-me isso. Dê-me isso. Eu estou tão cansado, chefe. Então vamos indo. Ande. Thank you.
vou deixá-lo trancado, senhor. Almirante, pode abrir, ele se foi. Almirante, ouça, ele não está aqui. Almirante. Essa passou bem perto, senhor. Uma arma. Onde arranjou-a? É do capitão. Ótimo, ótimo. Como a conseguiu? Enganei-o. Eu disse que estava morto. Ah, ora, foi um belo truque. Onde ele está? Em sua cabine, senhor. Meus parabéns. Dê-me isso. Vou guardar, senhor. Do que você está falando? Dê-me aqui, não. Vamos. E não chegue mais perto, senhor. O que pensa estar fazendo? Eu gostaria de saber, senhor, mas até descobrir vou manter o senhor e o capitão separados. Vou ter que trancá-lo também. E o que vai fazer? O rádio está morto. O subvoador não poderá sair. O que fará então? Viajar no submarino até chegar nas costas da China? Eu pensarei nisso depois, senhor. Chefe, pode virar a nave e dirigi-la de volta à base? Não, senhor. Pois eu posso, mas antes tenho que ir à sala das máquinas e acertar o controle automático. Mas, se você insiste em manter-me vigiado, poderá vir junto. Chefe, há quanto tempo eu estou a bordo? Um par de horas, senhor. Por quê? Não consigo lembrar de nada do que houve antes de vir para bordo da nave há pouco. Nada? Mas lembra de mim? E também lembra do capitão? Eu me lembro das pessoas, mas todas as ordens que disse, que dei, licença, novas fitas, eu não me lembro de nada disso, nada. Tudo o que eu me lembro é que Crane iria matar-me se eu não o matasse antes. Eu sempre achei que o senhor e o capitão eram os melhores amigos. Agora, assim, de repente, tudo ficou fora de controle. Fora de controle. E eu bem no meio de tudo. Controle. Por que isso fez cócegas? Controle.
conseguiu? Ainda não. Dê-me um alicate. Pois não, senhor. Cavalheiros, acaba de haver uma mudança de curso como resultado de um ajustamento manual habilidoso na sala das máquinas. Nós agora nos dirigimos para o porto de origem. Obrigado. O senhor disse que não tinha terminado. Pois é, dê-me isso. Cavalheiros, sua atenção, por favor. Duas pessoas não autorizadas estão agora no sistema de ventilação. Isto não é seguro. Solicitamos que elas o abandonem imediatamente. Fechadas e trancadas os compartimentos F até K. Não entre nesses compartimentos trancados. Repetimos, o gás é letal. Obrigada.
Chefe. Capitão. Capitão, abra a porta. Por que deveria abrir? Mentiu para mim. Eu fui obrigado. Eu tinha que evitar que matasse o almirante. Pois é pena que não tenha dado certo. O que quer dizer? Desta vez está mesmo morto. No convés à altura dos armários de minha nave. Já foi automaticamente fechada e trancada até que o sistema de ventilação tenha limpado a área dos resíduos letais do gás. Solicitamos a todo o pessoal que evite a área de minha nave até que o ar esteja limpo. Obrigada. Almirante! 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 Almirante, aqui é Crane. Eu esperava que você chamasse. O que aconteceu? Onde o senhor está? Você espera que ele diga isso? Eu o acho. Mesmo que tenha de revistar todo o barco. Não precisa, Lee. Pode achar-me na sala de controles. Estarei aqui nos controles. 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 Lee, ouça. Já tenho a resposta daquela coisa que não podia lembrar. Ouça bem. Em toda experiência científica, tem que haver um elemento que não é afetado. Ora, esse elemento é chamado controle. Não percebe? Somos as cobaias, eu e você. E o chefe Shark é o controle. Ora, é uma experiência que de algum modo deu errado. Fitas, experiência. Preciso ver as fitas. As fitas. E você ouviu isso? Você ouviu o que eu disse? É uma experiência. As transmissões rápidas eram parte das instruções subliminais para nós dois nos matarmos e eu as ignorei, Lee. Você me entendeu? Responda-me. Por que você não me responde? Lee.
Almirante. Você... você não me ouviu pelo rádio? Nós ficamos presos. Nós ficamos presos na própria experiência. Eu vou matá-lo, almirante. Olhe, tente pensar um pouco, Lee. Pense um pouco, pense. Pode lembrar. Pode memorizar tudo. Eu não, Lee. Lembre-se das fitas. Tente lembrar-se, Lee. Mas onde está a fita? Onde está? A experiência terminou. Devem ignorar todas as impressões subliminais. A experiência terminou. Obrigada. E pensar que eu me apresentei para ela. Ah, os três se apresentaram. O governo procurava testar os efeitos das impressões subliminais em homens sob a tensão da vida ou morte. Sabiam que teria um efeito amnésico em nós, mas... mas isso não deveria afetar o Sharkey. Não, senhor, e não compreendo. Lá eu estava, mudando fitas e não me lembrava. Oh, eram fitas aceleradas, claro. Uma voz falada tão depressa que só nossas mentes subconscientes é que entendiam. E essa mesma voz... nós, às vezes, ouvimos em velocidade normal. Esse era o aviso de sistema automático. Sem ele, um de nós estaria morto agora. Bem, senhor. É como sempre me avisaram. Não se ofereça. Amém.